ou é o último ou vai ter mais um. Bora lá, mano. Os 3 dolinhos na conta aqui do Thiago Zeira, Thiago God. Manos, vamos ver aqui primeiro se o Thiago usa o cupom. É, o Thiago usava o cupom do Bruno. Beleza. Nunca usou amigo. Recomendo, ó. Aquilo. Usa o cupom que quiser. Mas, mano, quiser usar meu cupom tem brinde, tá ligado? Mas usa o cupom que quiser. Tá ligado? Mas é aquilo. Cupom do amigo tá aí, brindes estão aí, ativo sempre. Bora lá, mano, os 3 dolinhos. Ah, você é novo, entendi, mano. Pessoal aí tá ligado, aqui tem comprovação de entrega de brinde, tudo certinho, tudo limpo dos limpos, velho. Manos, bora lá, manos. Mano, 3.6, eu vou profitar, eu vou profitar. Manos, eu vou na loucura, eu vou na loucura. Como que o MCH fala, né, velho? É um tigre louco, né? Bora lá. Bora lá. É, já te mostro, Gold. Ai! Calma, calma. Não tem nada acabado. 1,88. Calma aí que a gente vai recuperar. 1,88, velho. 1,88. Mano, EV4 teve o Diamond. M4 e o Diamond. É nóis, Nando. Agradeço, mano. Handcan. Ó. Tamo tendo azar. Tamo tendo azar. Acontece. Acontece. Mas nada tá acabado. 1,20 pode virar 100 dólares ainda. 1,20 pode virar 100 dólares. Pra quem não lembra, esses dias, esse mês eu postei um vídeo. Eu abri um dolinho e ganhei essa faca de 1.400. Já pensou se eu ganhei na conta dele? Aprimoramento, eu não confio muito com saldo mais não, mano. É 33%, velho. Aprimoramento é melhor com skin. Ai, velho. Mano, 0,90. Tamo diminuindo. Tá dando ruim, tá dando ruim. Deixa eu pensar aqui, velho. Deixa eu fazer a mandimba, velho. Deixa eu pensar aqui, velho. Cara, uma mortos, vai. Uma mortos. Contaminante. Vixi. É. Por enquanto tá dando ruim. Por enquanto tá dando ruim. Vamos ver aqui. Por enquanto tá dando ruim. Vamos ver, vamos ver. 43 centavos. Bora, mano. Bora. Dá o profit pra gente. Ai, meu nariz tá irritado, cara. Na moral, velho. Dá o profit pra gente. Dá o profit pra gente. Para. Para, porra! Boa, porra! Confia, velho! Confia! Confia! Desgraça! Confia! Porra! Viu? O segredo é coçar o nariz. O segredo é coçar o nariz. Tá vendo? Tá vendo? Nona, vocês nunca pensam, mano. Se você tem um centavo ali, você não tá ripado ainda, cara. Você tem um centavo, você não tá ripado ainda. Ai, ai, velho. Confia, mano! Confia, cara! Confia. Confia, mano. Depositamos 3 dolinhos, estamos saindo com 24 aqui da conta do inscrito, velho. Bora lá. Mano, o que você quer? Ó? Acho que eu perdi a vizinhança inteira. O que você quer? O que você quer, mano? Escolhe aí. E aí, Chester? Sorteio. A The Eagle? Eu também escolhi a The Eagle, mano. Essa The Eagle é linda, cara. Vamos lá, 22 dolinhos. Vamos tirar essa daqui também pra você. Vou solicitar, sobrou 46 centavos. Mano, já profitou muito. Mas ainda dá pra tirar aquela... Dá pra sugar, dá pra raspar ainda, tá ligado? Eu ainda acho que dá pra tirar uma P250 Simov. Eu ainda acho. Ai... É, já raspamos muito. O site já tá... O site já tá bravo, já tá bufando, velho. Mas dá pra tirar uma P250 Simov. Eu confio. Mano, 7 centavos, mano. Foi um upgrade de... Quantos por cento foi esse upgrade que a gente ganhou, cara? Upgrade, tipo, não foda. 5%, tá ligado? De 7 centavos pra 99. E, manos, digo mais. Digo mais. Vamos sair com 2 Eagle. Já pensou? Mano, difícil, impossível, mas... Quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia. Quem sabe um dia. Tá deixando a gente sonhar.
Quase. Se coisa o chat endoida. Se coisa o chat endoida. Bora lá, mano. Vamos esperar aqui pra aceitar. Vamos aceitar aí. Lembrando, pessoal, a gente gastou 3 dolinhas aí. A gente gastou 20 reais. E vamos ver quantos que a gente profitou. Só a Eagle veio pra gente já. Veio 146 reais. A gente gastou 20 reais e ganhou 146 reais só na Eagle. Fora a coisa. Mano. Tá aí, tá. Veio aqui a SG. Vamos aceitar aqui já. E você ganhou aqui, manos. Deu quantos aqui pra você? 5,88, mano. Easy Profit. 150 reais pra você de graça aí, velho. Nem eu esperava por isso. Nem eu esperava por isso. Qual essa extensão que você usa, mano? É Steam Trade Chrome. Cadê? Não. Steam Trade. Cara, Steam Trade. Esse daqui, ó. CSGO Trader, esse daqui, ó. CSGO Trader extensão. Manos, easy. Vou deslogar a conta dele aqui. Ai, mano, isso é irritado, hein, mano. Nem sei como agradecer, é só usar seu código. É nóis, ô Thiago. É nóis, mano, agradeço. Lembrando, pessoal, brindes especiais estão sendo entregues esse mês, mano. Foram 3 facas até agora aí de brinde, velho. Uma faca de 2.000 que vai ser pro Selim. Uma faca de 1.300 pro MTK. Uma faca de 500 pro maluquinho aí, pro João, cara. Então, mano, 3 facas já esse mês aí, velho. Vamos pro último sorteio, pessoal? Então, mano, depositamos aqui 3 dolinhos na conta aqui do Renan. Vamos tentar aproveitar aqui, velho. Bora lá. Bora lá. Depositamos aqui, ó, 3 dolinhos Vega Fish Card aqui. Bora lá, então. Só código amigo aqui. God pra caramba. Ó, código amigo. Bora lá. Mano, não mandem áudio, por favor, senão eu vou tirar os pontos. Bora lá, 3 dolinhos, mano. Vou começar na caixinha de USP, que eu acho uma caixa... Tá 3 dólares. Mano, vai dar pra abrir uma caixa só, mas vai dar profit. Cara, tá super cara essa caixa, velho. Tá super cara essa caixa. Começamos no prejuízo, relaxa. Não tem problema. Não achei que essa caixa tivesse tão cara. Relaxa que a gente recupera. Se não recuperar, a gente deixa aí uns dolinhos pra ele abrir, mas vamos recuperar sim. Mano, 55 centavos, vamos pra caixa do bêbado. Bora lá. Eita! Mano, 25 centavos pra 2 dólares. A gentezinha aqui, 10%. Bora lá. É, tivemos azar, vamos pro tudo ou nada. Depositamos 3 dólares, eu quero sair daqui com 3 dólares, não quero nem saber. Tudo ou nada. 42%. Calma aí, foi a primeira do dia. Bora lá, manos, agora é o profit, só vai. Eu confio no Manel Revolution. Tá. Por enquanto, ok. Ok. 30 centavos. Bora aqui profitar. Vamos profitar um pouquinho. Eu gosto das caixas da Valve no CSGO Next, pra ser sincero pra você, velho. Podia ter passado, deu ruim. Não quero nem ver o que veio. Mano. Centavo pra 2 dólares, 4%. Manos, então, manos, 3 dólares depositado, 60 de bônus, é profit. Vamos tirar a dúvida aqui, vai, vamos solicitar isso aqui e ver quantos que vai vir. Pra ele. Tá, caralho. Vamos ver quantos que vai vir pra ele, guys. Não, mano, é só não.
DDoS, velho, dando rollback assim, mano. O nego não tem o que fazer da vida, velho. Em cima da caixa aí. Vou de cima aí. Decoy! O moleque tá querendo brincar, cara, tá achando que é bom, velho. Salve, BRN. Que isso, cara? O cara nem tinha aparecido, mano.